Oi, Flores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Começando mais um vlog. Acabei de encerrar, né, ali fazendo mostrando a compra do mês, né, que eu mostrei já. Aí tudo que eu tô fazendo de pouquinho, tô gravando para vocês, né, tá? O canal sempre ter vídeos aqui no canal, né? Tô organizando, né, as compras, porque dá um trabalhinho, gente do céu. Porque tem que organizar, né, aí dá para gravar e depois colocar tudo no armário, né? É um pouquinho de trabalho. Tô limpando a pia aqui, porque eu vou mexer com as carnes, né? Que eu gosto de separar por porção, porque fica muito mais fácil no dia a dia pra gente descongelar, né? Porque se deixa aquelas porção, e também acho que até é ruim de ficar descongelando, aí coloca de volta lá no freezer, de volta, aí depois vou usar de novo, descongela de novo, aí usa, e assim vai indo, né? E então é bom fazer essas porções que daí facilita o dia a dia, né? Da gente. Então, eu tô limpando a pia aqui, ó. Ó, tô limpando a pia aqui. Pra fazer aqui lavar as frutas também, né? Pra guardar na geladeira. Aí eu vou secar uma loucinha que tá aqui e já vou começar já, né? Dá um trabalhinho. Vocês viram a chuva que eu mostrei pra vocês? Aquela chuva caiu ontem, de manhã. Porque eu ia no mercado ontem. E já ia começar o vlog, né? Mas aí não deu pra ir, gente. Porque choveu o dia inteirinho, né? Graças a Deus. Porque o que não choveu em janeiro, choveu em fevereiro, né? Fevereiro já tá encerrando. Tô olhando a vaca ali. Ô! Psst, vai! Bora! Circo! Lá, pipoca! Pega! Aí já chega, a vaca vai embora. O que que eu falei mesmo? Aí aquela chuva não deu pra ir lá, não, gente. Fiquei aqui em casa, organizei a casa e tudo. Daí gravei pra vocês virem. Choveu o dia inteiro mesmo. Aí de noite a minha mãe falou, de madrugada era 1 da manhã, começou a cair aquela chuva bem forte mesmo. Tá dando enxurrada, assim, sabe? De escorrer assim. Os lugares que tem cachoeirinha, assim, sabe? Aqueles riozinhos. Aqui tem no nosso. E daí faz um zoadão, sabe? Eu levantei, fiquei escutando. Parecia que tava vindo assim de cima, assim, sabe? E tá, vem de cima, no caso, né? Muito forte a chuva, né? Então, desse jeito. E aí tá chovendo bastante, gente. Porque, nossa, tem bastante lugar do Brasil que tá chovendo, né? Muito estrago também, né? Que deu, dá até dó daquele lugar de São Paulo. Mas é isso, gente. Eu vou terminar aqui e aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Tem bastante vídeo mostrando, né? Mas faz meses que eu não gravo organizando as compras. Só pra não ficar muito enjoativo. Então eu vou gravando pra vocês. Agora já são 4 da tarde. Já são 4 da tarde. Tá passando o ônibus ali, tô escutando o ônibus da escola, que agora os alunos ficam estudando o dia inteiro, né? Eita, eita. Tem que ir. E daí estuda o dia inteiro, né, gente? Daí só vem 4 horas. Mas é isso, eu vou guardar aqui minhas louças. Ó, tô higienizando as frutas e as verduras. No caso, aquelas ali. O alface eu vou fazer em outro lado, né? Em outro recipiente. Ó, é água sanitária. Ó, você tem que olhar isso aqui. Desinfeta e higieniza. E tem que olhar no rótulo. Aquelas com cheiro não elimina, tá, gente? Isso aqui é próprio, ó. Desinfecção de frutas, verduras e legumes.
ó. Tá dizendo aqui. Então, eu vou colocar um pouquinho aqui na água. E vou deixar aqui uns 10, 15 minutos. Enquanto eu vou fazendo as carnes, cortando as carnes, sabe? Daí higieniza já. Porque daí fica, facilita, né? Do que deixar ali, né? Dia a dia. Porque a maioria aqui é descascado. Pepino mesmo é um descasco, né? A beterraba é descasco, né? Aí é bom higienizar. Eu aprendi isso aqui com a minha irmã, gente. Porque ela trabalhou em restaurantes, as coisas assim, sabe? É bom, né? Ó. Viu? Tá desse jeitinho aqui. E eu tô aqui assistindo a Joana. Não sei se vocês conhecem o canal dela. Gente, ela é um amor de pessoa. Te converso de vez em quando lá no Instagram. Tem o contato dela. Ela e o marido dela são um amor de pessoa, gente. Ó, o canal dela, se vocês quiserem conhecer, é Joana Fernandes do Cilar do Sertão. Gente, ela tem várias fases desertas. Agora, aqui ela tá mostrando o rancho, sabe? Onde ela tá morando agora. Saíram do Tocantins, então em Goiás, a terra natal deles. Daí eu vou fazendo as minhas coisas e vou assistindo. Aí eles estão fazendo a casa deles, reformando esse... Eles falam rancho, né? E estão fazendo a casa do zero, assim. Tá muito legal os vídeos dela. Troubles I had have been washed away. I'm cleaning up my act and moving on. In the silence of my room, I sleep all night and get up at noon. There's nothing to distract me in my dreams. Like a pillow on my face, no one can hurt or invade my space. I still walk the streets with my head.
Flores, terminei aqui. Só faltou o frango. Eu acho que vocês chegaram a ver eu batendo ali, né? Eu não sei o que que eu fui olhar ali fora. Eu até perdi o senso, assim, da cabeça. Perdi até o caminho, sabe? Assim, de olhar. Bati e, ó. Nos dois dedos, gente. Vocês sabem quando corta com faca, ó. Chegou até torado. Eu tô estancando aqui. E eu não tenho band-aid. Usei esses tempos atrás o band-aid. Tem que comprar mais. A gente esquece de comprar essas coisas, né? Desculpa a zoada, gente. O Daniel tá coçando lá, né? Aí, né? Eu gosto de fazer minhas coisas terminar, mas tem jeito, porque eu tenho que usar as duas mãos, uma para segurar e outra para cortar, né? E daí vai saindo sangue, né? Só a cacá, só começar a pressionar ali já sai sangue. Eu tinha que colocar alguma coisa, pó de café, açúcar, essas coisas assim, né? Pra estancar. Ai, parar de ficar mostrando aqui pra vocês. Ó, vou mostrar aqui rapidinho, ó. Daí é assim que fica, ó. As carnes, né? Eu coloquei em porções. Alguns eu coloquei quatro, no caso, seis, o que deu, né? E daí os peixes, ó, as sardinhas já são limpas, tá? Aí depois tempera com limão e tudo. Eu vou lavá-las bem lavadinhas, né? O dia que eu for cozinhar. Aí lava bem lavadinho e faz o que vai fazer, né? No caso. Aqui é o que fez eu cortar, né? Eu cortei as coxas de sobrecoxa. Em duas partes, cada uma. Daí fica mais opções e fica bem gostoso também, gente. Parece que dá um sabor diferente. Ó, fiz aqui. E foi isso. Daí o frango vou deixar congelado mesmo aí. Lá por amanhã e eu já corto, né? Daí eu vou guardar essas coisas aqui. Já até me desanimei aqui, gente, de gravar. Porque olha, de fazer. Nossa senhora. Porque esquenta, né? E dói quando corto com a faca. Fazer o quê, né? Acontece. Mas tá bom, né, gente? Aí eu deixei ali no chão ali as verduras, porque é onde cabe, né? Daí eu vou só arrumar o alface na no, no pote que eu guardo, né? Os alfaces pra ir comendo. Ó, gente, eu vou usar aqui o pote, que é onde eu vou colocar aqui pra eu ir usando, tá? Esse alface dura alguns dias, né? Porque eu consumo bastante. Vou colocar uma folha aqui de papel, toalha, forrando, né? Daí, tipo, que dá aí, tipo, que seca, sabe? O alface. Que aí dura mais tempo, sabe? Por cima aqui. E a carco pressiona aqui. Ó. Vendo? Sim. Ah, lembrando, gente, quando vocês forem usar água sanitária, aí você joga a água e enxágua de novo, tá? Enxágua ali certinho, tá? Porque senão fica o resíduo da água sanitária, né? Dei uma geral aqui, gente, na cozinha. Porque cozinha, nossa, ficou uma bagunça. Aí eu organizei aqui, né? Amanhã é sábado, eu vou pegar a faxina. Aí vou limpar tudo, lavar vidro que tá precisando, né? Pegar de jeito essa casa. Ó, coloquei o cestinho com ovos. Daí fica bem facinho ali de mexer. Coloquei cebola e alho ali, né? Que antigamente colocava na geladeira, mas é bom deixar pra fora, né? Certinho, ó. Aqui que eu coloquei as coisas mais miúdas, assim, sabe? Ó. Porque daí eu coloquei ali embaixo no resto de coisa pesada. Ó, os cachorros, gente. Que eles vê o dono dele chegando. Começam, gente, a uivar. Esperar eles pararem um pouco. Ó, gente, eles continuam, elas não consegui terminar. Daí eu organizei aqui. O pão, eu deixo um aqui, o outro eu guardo no. Eu deixo um guardado aqui, o outro eu coloco na geladeira. Até esqueci, porque na hora ali, né? Essa rosquinha normalmente eu gosto de deixar no potinho ali, ó. Que eu até mostrei colocando pra vocês, né? Ali, ontem.
Mas aí finaliza aquele ali, eu já coloco, né? Pra repor. Pra não ficar vazio. Daí ficou aqui, tá? Os miúdos, né? Que eu mostrei lá na... organizando. Geladeira, gente, eu coloquei aqui, tá? Não tá cheia, né? Porque vai comprando as coisas que a gente come mesmo, só. É, pra não jogar fora, né? Essas coisas sempre que estraga. Verdura e fruta é o que a gente mais consome, assim, ó. Tá, aqui tem até os tomates ali que eu tenho até que fazer logo eles. Eu ia fazer extrato de tomate, mas foi passando a semana que eu esqueci. Daí coloquei aqui, ó, as coisinhas. O alface eu coloquei ali em cima, tá? Só não tampei, senão estraga rápido. Aqui embaixo também, que aqui é hortifruti. Fruta. Mas aí eu coloquei o que cabe, né, no caso. Só o melão que não cabe, é tão grande que ele é. Mas é isso, ó. Daí tá tudo certinho aqui. Cozinha, como eu falei pra vocês, eu só não passei pano, tá, gente? Fala a realidade pra vocês quando eu faço as coisas, né? Só não passei pano, ó. Aí amanhã eu já pego e faço. Porque já tá na hora, quase da hora do... de eu fazer janta, ó. Já 6h14 já. Eu tava lavando umas roupas ali na... Pra secar, né? E... aí, por isso que eu tenho uma demorada, né? Ó. Coloquei a samambaia ali, ó. Que bonita que ela ficou. Tomara que ela se adapte aí, né? Mas aqui não pega sol, né? Nem vento. Então, acho que ela se adapta assim, né? Porque a samambaia adora, né? Água. Ó. Então, é isso, gente. Vou cuidando das outras coisas aqui, que dona de casa é assim, né? Não para. Final de tarde mesmo, gente, ó. Tá bem fresco. Até meio friozinho. Ó como que tá. O sol já tá indo embora também, já foi. As duas brincando ali. Vou descer lá embaixo, no milho, levar um negócio lá. E... vou mostrar pra vocês como que tá a nossa roça, né? Hoje eu acho que o Daniel foi lá, não sei. Aí, não perguntei pra ele, mas... todo dia a gente vai dar uma olhada, né? Que é bom. Tamo indo lá. E olha pra vocês verem o tanto que choveu. Vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Tanto que chove. Ó, tá vendo? Você vê que chove muito quando enche, ó, as poças. Só que eu vou entrar pela mangueira ali. A gente fala mangueira, né? Mas tem gente que fala curral. Ó, eu vou entrar por aqui, porque daí fica mais fácil. Um negócio pesado aqui na minha mão. E... graças a Deus o dedo parou de sair sangue, gente, ó. Ai, tão ruim, né? Se a gente se machucar, às vezes uma coisa à toa, né? Tá louco. Mas faz parte. Maggie! Olha, já tá dando pitanga. Parece? Ou é eu que tô com o olho? Ah, né? Tô. Não, não tá dando pitanga, não. É que o olho bem ali, ó. Na pontinha, ó. Ali, ó. Tá dando pitanga, ó. Olha quem tá aqui. Vem atrás. Olha. Ei, gente. Vamos lá. É o passarinho. Ó, cheio de abelha, gente. Esse pé de pimenta rosa. Fala um pimenta rosa, né? Nunca experimentei, não. Vai dar pra vocês verem a abelhinha trabalhando? Acho que não. Olha lá, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ah, eu gosto de admirar, assim, sabe? Os bichinhos polinizando as coisas. Sempre mostro aqui pra vocês, né? Adoro essas coisas. Meu, os bichinhos. Olha aqui. Eu vou pausar aqui, gente. Olha, gente, o sol indo embora. Tá cheio de passarinho, vocês viram? Olha as duas companheiras. Olha que linda aquela gata, gente. Eu chamo ela de tigrinha. Parece uma tigrinha. Então, feijão tá enorme, gente. Esse aqui, é que tá aqui plantado, é diferença de 10 dias.
desse daqui, ó. Esse aqui tá grandão, é que a gente plantou. Ó, minha mãe tava achando que era feijão de corda, mas eu acho que é mesmo, subindo, ó. Mas é um feijão muito gostoso, que eu cozinhei ele um pouco da garrafa e deu super certo. Só que ele tá dando flor, gente. Tomara a Deus que dê um pouco, pare um pouco essa chuva pra... Por causa do... Não dá problema mais pra frente, né? Por conta do... Se perde a plantação, né? Mas nossa roça tá na mão de Deus. Olha que lindo. Nosso milho. Aí nós vai tirar o excesso do... Ralear, que se fala, né? Se ralear. A gente vai tirar, né? Mas, ó. Se Deus quiser e ele adquirir, a gente vai ter muito milho, ó. Olha que lindo. Ah, gente, tão lindo, né? Ó. Pra quem gosta da roça, sabe como que é, na sensação que é, gente. Você poder plantar, sabe? Foi uma luta? Foi uma luta? Foi, mas valeu a pena, ó. O dia que nós estávamos carpindo aqui. Eu tô mostrando cada processo pra vocês aí, ó. Aqui. Nossa roça. Daí tira esses que estão muito assim, sabe? Aquele dia o Daniel lá tirando ali debaixo. Daí deu pra vaca comer. Daí só deixa uns dois. Uns dois, eu acho, três pés no mesmo, né? Então é isso, ó. E aquele meio ali, aí a gente vai plantar alho, né? A cebola também, né? Alho, cebola. É outro tipo de planta, né? Também. Então, tá tudo certo. Ó, então é isso, gente. Silvio, lá vai. Olha lá. Ei, lasqueira. A arte dessa aqui. Eita, cansou, é? Sai daí. Perigoso ficar aí, né? Muito perigoso. Vem, vambora. Você vai se arrumar. Vem, menina. Nossa, tô com a mão sangrando, gente, já. Vem. Vem. É perigoso, doidinha. Vem, vambora. Vou sair daqui, senão ela não sai dali. Aí, tô falando? Vamos. Ó, gente, tanta água. Desce. Daniel fez uma valeta ali pra água escorrer, porque teve que fazer até lá em casa. Embaixo. Né, amiguinha? Gosta de uma água? Vamos lá ver a água? Olha, gente. Dá pra estar lá perto de casa onde. Eu acho que tava bem maior, hein? Antes de ontem. Não tava assim, não. Tava bem pouco. Deus, choveu, hein? Meu Deus! Ó, dessa direção, que bonito que fica. Mostrando pra vocês. Isso aqui é um pé de limão, ó. Quem é antigo aqui sabe. Os gatos, meu Deus. Eles vêm acompanhando junto, eles vêm atrás. Todo gato nosso é assim. Né, bicharadinha? Ó, o tanto de limão. Limão caipira esse aqui, gente, ó. Eu subi aqui. Esse dia atrás nós vimos um ninho, mas eu acho que já tinha ido embora. Olha lá, ó. Ali. É o ninho. Acho que é ninho de pombinha. Elas fazem ninho bem. Parece tão frágil.
Fica muito frágil, parece. Gente, tô com o olho meio lacrimejando porque tava guardando cebola ali. Gente do céu. Aí chora, né? Ainda mais eu acho que é cebola nova, né? Aí faz a gente chorar. Ó, vou fazer macarrão com sardinha, uma comida simples, mas muito gostosa, né? Aí hoje é sexta-feira, né? Aí a gente vai fazer aqui. Aí já coloquei água pra ferver, né? E vou usar o macarrão que eu comprei na compra do mês pra ver se é bom, né? É da marca João e Maria. Daí é massa com ovos e espaguetes aqui. E perfeito para suas receitas. Tempo de cozimento é de 6 a 8 minutos. Aí eu só coloquei sal na água, ó. Tá fervendo a água. E já... Aí aqui já... Aí como eu tô com essa mão ruim, né? Por causa desse sumo que solta da cebola pra não arder muito, né? Aí eu coloquei aqui nesse triturador. Até quebrou aqui no lado, gente. Olha, durou um ano que eu comprei em Aparecida do Norte. Um ano, né? Eu comprei. E olha, tá até agora, gente. Então, caiu e quebrou. Se não tivesse caído, tava até agora, né? Mas tá funcionando bem, ó. Tritura que é uma beleza. Tomara que esse macarrão seja bom. Fazer nessa frigideira mesmo, gente. Vou colocar aqui banha de porco. E... vou colocar a cebola. Mas essa cebola não é... ela não é pequena, né? Vou ver aqui. Temperada, tá? Às vezes pode achar muito, mas acho que eu vou colocar... vou colocar tudo mesmo. Ó, triturei aqui um alho. Macetei, né? Triturei não, macetei isso aqui no pulão. Sem sal. Olhando assim, ó, ele parece ser bem soltinho, ó. Ó. Tá parecendo aquele galo, né, que é espaguete. Ó, essa cebolinha aqui, ela é grossinha, ela é até mais forte que aquela outra. Já vou colocar aqui, porque já tá quase queimando a minha cebola. Aí eu vou colocar o tomate e essa cebolinha, tá? Que ela é bem forte, tá, gente? O gosto dela é muito bom. Se tivesse um alho poró, nossa, eu já ia colocar aqui também. Vou colocar ervas finas aqui, tá, gente? Com macarrão fica muito gostoso. Tirei daqui, ó, vocês podem ver o espinho que fica, tá? Tirei, aqui é melhor, tá? Mas se você não preferir tirar, aí fica à vontade. Mas eu prefiro tirar. Vou colocar o extrato aqui, que é polpa de tomate, tá? Tá escrito aqui. Ó, vou colocar água. E vou colocar aqui a sardinha. Aqui tem uma só latinha. Mas se você quiser colocar atum também, também dá, tá? Eu coloquei um pouquinho de sal, porque tá sem sal também. Aí é bom experimentar, né?
Esse aqui é opcional, mas se você quiser colocar azeitona, milho, pimentão também fica muito bom. Mas eu vou colocar azeitona mesmo. A azeitona combina com aquele gostinho meio azedinho, sabe? Ó, gente, como que fica o macarrão, tá? Aí eu lavei. E vou colocar aqui mesmo na panela, tá? Não vou colocar em alguma travessa, alguma coisa, porque é gostoso assim, sabe? Por isso aqui é uma delícia mesmo. Ó. Eu vou mexer aqui e já vou jogar uma salsinha também. Olha que delícia. Nossa. Aquele vermelhinho, gente, eu coloquei é colorau, tá? Esqueci de falar. Ó, vou fazer um teste, tá? Porque eu nunca comi macarrão, só que assim, que eu não lembre, né? Mas macarrão com queijo, assim, sabe? Daí eu comprei esse aqui na compra do mês e vou colocar aqui. Aí ficou assim. Depois eu mostro no prato pra vocês, tá? Agora eu vou dar uma organizadinha aqui na cozinha. Porque eu fiz janta, né? Pra deixar organizadinho. E daí eu mudei de panela também, gente. Preferi colocar nisso aqui que daí coube certinho, ó. Deu certinho. I've never felt like this. What are you doing to me? It only took one kiss. Gente, ó, o macarrão, né? Que eu falei, fiz um suco de abacaxi com hortelã. Vou mostrar no prato como que fica o macarrão. Vou colocar umas gotinhas de limão, que peixe com limão é gostoso, né, gente? Ó. Ó, ficou assim, ó. Ele não ficou um macarrão bem soltinho, não, gente. Eu não sei se é um macarrão, eu que passei do ponto de cozinhar. O queijo, talvez. Talvez o queijo, como diz o Daniel, mas acho que não, gente. Acho que passou um pouco do ponto na panela ali, a hora que eu tava mexendo com o queijo, sabe? Esqueci de desligar, com o queijo, não, com o molho ali, sabe? Ó, mas ficou assim. O Daniel tá tirando ali também. Nossa. Muito bom. Você anda sumido? Oi. Dos vlogs. Estamos voltando às atividades. Ah, filmou? Tá filmando, sem razão. Ficou topzinho, hein? Nossa, tá ardendo meu. Ficou puxando-se do queijo com um molinho, não sei do que é essa coisa aqui, mas ficou da hora. Tomate? Hã? Isso é tomate? Hã? Ficou da hora. Muito da hora, parabéns, mulher. Eu te amo. Também. E amo sua comida também. Tá vendo, gente? Tem que amar a comida, né? Ai, ai. Mas é isso, a gente vai comer aqui, gente. Beijo. Até daqui a pouco. Ó, tá me elogiando aqui, falando que tá boa a comida. Segundo prato concluído com sucesso. Vocês viram que tava ruim, gente, viu? Que tava bom. Vambora. Flores, outro dia, né? Formando tempo pra chuva. Tem uns dois dias que tá. Parou de chover. Tava ali começando a carpir as moretas, que tá precisando carpir, que é mato que brota. Hoje tirei o dia pra raliar os milhos, né? E plantar abobrinhas, outras coisas que precisavam ser plantadas lá. E plantei. Só que eu não gravei. Daí tive que limpar a casa também, porque é assim, né, gente?
Não para. E não dá conta de tudo ainda. É, vim aqui embaixo, perto da represa, pegar um cabo de enxada. É, corta o eucalipto, daí quando ele é fininho, aí faz o cabo de enxada, porque eu tava carpindo lá, quebrou, né? Porque eu acho que é cabo de enxada já antigo, quebrou no meio, tava rachando. Aí o medo de cortar a mão também, né? Porque fica rachando. E aí pega o cabo bem fininho, sabe? Do eucalipto, ó. Esse aqui é da parte do tio do meu marido, né? Ó. Ele vendeu os eucaliptos, tá cheio de eucalipto cortado. Ó. Tudo cortado. Rapaz, comprou, daí ele vendeu. Daí tapava bastante assim, até que tava um pouco impedido na rede de internet, né? Que daí eu tive que mudar, né? Pra pegar o outro lado. Aí vendeu mais pra cá também, ó, ali embaixo. Tudo. Porque é próprio pra isso mesmo, gente. O eucalipto é pra cortar, né? Porque ele serve pra várias coisas. Madeira, acho que pra fazer carvão também, não sei, algo assim. Aí eu vou olhar um bem retinho aqui e vou cortar. Acho que lá embaixo que tem. Aqui tem, mas tá tudo torto. E torto, sei lá. O Daniel foi um de 2 metros de altura. É que o Daniel tá mexendo lá, gente. Daí não deu pra ele vir aqui. Achei um ali, mas tá muito grosso. Gente, vai cair uma chuva. Ó, tá beijando. Minha nossa. É aquele ali, não vai dar não. Tem que descer lá embaixo mesmo. Tô de botina aqui, porque como tá chovendo muito, aí a grama fica muito úmida. Perigoso cair. Vou ter que descer lá embaixo mesmo, gente. Com medo de pegar chuva. Ó, lá, ó, chovendo. Ai, Jesus, e o medo. Ai, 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 lascou-se. Ó, já gravei aqui pra vocês já, uma vez. Ó, aí cabo de enxada. Corta assim, desse tamanho aqui. Ó. Ó como ficou meu dedo, gente. Do corte. Refocar o negócio. Ó. Pensa quanto saiu sangue. Eu tive que comprar band-aid mesmo. Pra parar de sair sangue. Foi fazer corrida, só encostei assim de bater na coxa, assim, gente do céu, saiu tanto sangue aí. Daniel foi lá buscar pra mim o band-aid. Mas é isso, flores, eu vou encerrar por aqui, tá? Vou pegar aqui o coisinho, já vou encerrar. Acho que esse vlog ficou bastante tamanho bom, né? Bastante conteúdo aí pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, muito obrigada pela presença e até o próximo vídeo. Tchau!